Hum? Aquele cara correndo é do Calcário, correu daqui. Lembra o cara na lavoura correndo? Então. Aí morreu tudo aí, cara. Marcelo, lá dentro é o braço dele aqui. Qual é o outro aí? Tem outro aqui. Uma senhora, velho. Como se fiou dentro, velho. Não sei não, cara. Esse tava vindo lá pra cá, esse aqui? Todo mundo mordeu. Todo mundo, sobrou ninguém aqui não. Ele tava vindo pra cá, esse aqui? Não dá pra entender, não. Não, esse carro não passou por mim. Foi agora, né?